Oi, gente, hoje eu vou mostrar para vocês essa forma linda da porta-formas. É o número 162. Ela escreve Feliz Natal, gente, olha que coisa linda. Eu não vou demonstrar porque todo mundo aqui sabe, né? Eu usei esses canudos, né, que a gente encontra em lojas de, né, festa. Enfim, eu usei este, eu coloquei ele mais longo um pouco para segurar, e esse também até aqui em cima. E para firmar, para isso aqui ficar bem firme, eu coloco sempre um palito dentro. Como que eu ponho para ele não escorregar? Eu coloco um pouco aqui na pontinha dele, um pouquinho de cola quente e põe lá dentro. Em algum lugar essa cola quente agarra e pronto. Porque é um topo pesado para um canudo de papel. É, você pode também se optar a fazer só com isso, passar uma fita floral. Aí vai do gosto de cada um, né? Tem aqueles palitinhos também, são específicos para pirulito, então, se quiser também pode colocar que eles são mais firmes, mas esses de papel, né, eles são meio moles. Então, eu faço isso, meço aqui assim, ó. Corto aqui assim, que é a altura que eu acho que devo colocar do lado de cá, né, ó. Aí eu faço aquilo, coloco uma bola aqui de cola quente e faço assim, ó. Aí pronto, ela gruda em algum lugar. E aí eu simplesmente corto aqui a ponta e pronto, eu já tenho ele firmezinho aqui dentro, que é um problema, e ponho aqui, ó. E faço assim, nesse lado e no outro. Aqui você vai fazer o quê? Você vai pegar o seu chocolate, temperar, né? Aqui no caso eu não colori porque eu colori depois de dourado, mas você pode querer colocar só essa parte de dentro vermelha e deixar o outro chocolate, né? Aqui ou colocar o chocolate preto. Aí vai do seu gosto, mas é muito simples, né? Mas olha que topo lindo que ele dá pro bolo. Olha isso. Aqui é uma ideia de um bolo de Natal, né, gente? Ó. Olha que topo lindo. Ele faz um topo muito bonito. Olha lá, Feliz Natal. É muito lindo, né? Olha. Então, este é o produto de hoje. Você encontra a venda na minha loja virtual em www.adalgisaalmeida.com. Como tudo que eu utilizo aqui para pintar, eu utilizei o pó dourado, que é esse aqui, diluído em álcool de cereais, né? Nesse caso aqui, eu pintei com aerógrafo, mas você pode pegar um pincel assim, né? De bem grandinho assim, de cerdas macias. E pintar também, que dá certo também. Aqui você tem agilidade na produção, né? Se você pinta com um aerógrafo, você tem agilidade. Aqui eu fiz pinhas, que eu já fiz aí para trás no meu Instagram. Tem vídeos dessas, tem vídeos da Zevinho, tem vídeo desses laços. Então, aqui a gente já fez tudo. Era mesmo só para mostrar esse produto. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até a próxima.